Vai, Ed, bota aí. Começando o vídeo colocando o ticket do estacionamento aqui no carro. O cara tá um frio, vocês não estão imaginando. Vai, Ed, fecha a porta. Chegando aqui no Bauhaus, né, Ed? Cadê tu, menino? Bora, minha filha. Chegando aqui no Bauhaus, o principal motivo da nossa vinda até aqui era comprar madeira. Né, Ed? Estamos aqui. Olha lá como tá mais barato do que no copo. Quantos quilos tem esse coisa aí? Não tem dizendo, né? Eu sei que tá R$8,90. Mas pela caixa deve ser... Tá pesado? Não tem dizendo não, mas deve ser o quê? Uns 10 quilos, talvez. Mas aí a gente aproveita pra quê? Pra ver a decoração de Natal, os enfeites de Natal. Né, Ed? Vou falar pra mim, eu acho que eu sou doida filmando. Mas todo ano a gente vem aqui no Bauhaus, né, Ed? E eles sempre tem, assim, os melhores enfeites, os mais em conta. Sempre vem aqui. Então agora que a gente, né, estamos entrando no clima, já tá frio pra caramba. Então a gente veio aqui ver as decorações de Natal. Né, Ed? E comprar lenha, olha o nosso carrinho. Olha só, tem um trenó. E pior que isso aqui tá pra vender, ó. Essa decoração, esses negócios tá tudo pra vender. A árvore. Foi aqui que a gente comprou a nossa árvore. Aí, ó. Aqui pra quem não tem lareira mesmo em casa, dá pra colocar, ó. Instalar uma lareira. Um forninho. Isso aqui também sai calor. Ó, aqui ó, pra colocar madeira. Aqui, um fundo bar. Olha, esse eu nunca tinha visto. Pra colocar, fazer um fondue do lado de fora, o povo come no frio. Aqui é tipo loja de tudo. Tem coisa de construção, fazer reforma em casa, coisa elétrica, um monte de coisa. Mas também tem ali, ó, no final, aquela área de coisa de decoração de Natal, né, Ed? É. Cara, essa loja é uma loucura, olha isso. Se você quer decorar a sua árvore de azul, pode. Se você quer decorar de branco, pode. De rosa, pode. Qualquer cor, pode. Ó, gente, todo ano a gente vem aqui e sempre tem coisa nova, assim, diferente. Pra decorar a casa. Por isso que nossa decoração cresce a cada ano. Tem coisa, enfeite de Natal, ainda tem mais pra lá. Um monte. Acho que é ali. Aí aqui é mais assim, enfeite, tem bola também, mas assim, né? Pra decorar, ó, pra colocar em cima da árvore. Esse é R$13,50. Ó, coisa de decoração. A gente tem um desse. Ah, a gente tem um desse. Né, Ed? A gente tem um desse. R$14,95. É o mesmo, a gente comprou aqui. Não tem perna mais não. Olha que lindo, tô doida pra comprar os... Mas esse aqui tá muito grande pra botar a vela. E pesado, assim, não. Só vai comprar metade da mesa. Quanto é isso? Quanto é, Ed? Vê aqui, dá pra ver? R$19,95. Meu Deus. Tá tão bonito, né? Tem um menorzinho, não? Deixa minha mão de brilho. Ó, depois vocês não sabem por que eu tenho essa mania de vela, de coisa de vela. Aqui tudo é coisa pra botar vela. Coisa bem bonitinha pra botar vela. Nossa, vai ficar lindo isso aqui. Isso aqui não deve ser caro. R$8,95. Mas não dá pra comprar tudo, porque senão... Olha esse. Vou botar vela. Ai, que lindo, ó. Você precisa ter foco aqui, certo? Porque se a pessoa não se concentrar, não ter foco, leva tudo. Ainda mais essas coisas de vela que eu amo.
Eu queria comprar madeira, mas eu queria também ver umas lanternas daquelas maiores, assim, pra botar do lado da lareira. Então eu vou procurar isso também. Não preciso... Pois é, esses castiçais talvez, mas não tão grande assim. E um negócio também pra decorar em cima da lareira do lado da passagem do corredor também, se eu encontrar algumas coisas. Então é isso. Olha esse, é mais bonito do que aquele outro, né? Esse é todo também. Agora eu ficar pensando se eu comprar um negócio desse, depois acabar o Natal, chegar o calor, é só R$8,50. Aí eu vou fazer o quê? Vou deixar assim, decorado pro frio? Que é pra botar a vela também dentro. Esse tá muito alto. Esse aqui tá menorzinho. Esse é R$3,25. Aqui, olha esse castiçal, coisa linda. Olha isso, que lindo. Só é R$5,50. Cara, eu não consigo. Tá muito bonitinho. Esse copo tá muito comprido. Esse aqui tá menorzinho. Esse deve ser mais baratinho ainda. R$3,65. Olha isso, fui abrir sem saber o que era, mas é taça. Só que eu acho que isso aqui quebra, não é plástico não. Pode, meu amor, tava aqui. Não tem nenhum lugar pra gente ver. Como é que eu vou saber o que é que tem? Aqui tava aqui em cima as taças. Mas não pode botar na máquina, então não vou comprar. Aham. Essa rima foi dessa, só que a nossa não era branca, era cinza. Quanto é essa? R$24,95. Como é que é, meu Deus? Será que eu paguei? É assim mesmo, né? Meio de veludo. Vai comprar? Não, a gente já tem. Olha o castição menorzinho. Eu já vou, meu amor. Peraí, esse aqui é R$11,50. Olha como tá bonito, né? Parece um copo, né? Assim. Vamos olhar mais, vamos olhar mais. Olha esse. Hã? É, a gente comprou aí, foi. Olha como tem muito, tudo quanto é cor. Deixa eu ficar doida. Olha esse, que lindo. Até agora tá ganhando esse. Quanto é esse? Não tem preço. Os que eu gosto não tem preço. Não tem preço não. É, a gente tem... Você comprou um, você escolheu um desse roxo, meio vinho assim no ano passado. Um ursinho, era. Olha, aqui é rosa, tá vendo? Ó, os bonecos já é num tom rosa, até os bonecos de neve, os enfeites. Aqui, esse é do mesmo daquele, vamos ver quanto é. Esse é R$17,90. É isso. É que eu compro, hein? O que eu vou fazer com esse depois quando acabar o Natal, minha gente? Olha esse, que lindo também. Esse é R$12,50. Olha assim também. É tudo coisa pra botar a vela. R$12,95. Esse aqui também. Não, a gente não vai comprar enfeite mais não. Nossa árvore já tá muito enfeitada. Não há árvore, lareira. Mas isso aqui é enfeite da árvore. Não há. Não, tá bom, Ed, meu E filho. outras coisas. Muitas outras coisas que... Olha esse como tá bonito. A lareira também já tem muita coisa. Mas eu quero mais. Tá bonito esse. Ai, que lindo esse, um floco de neve. Tô indo, tô indo. Os anjinhos. Ah, o trenó, a gente já tem tanto trenó. Esse aqui é muito grande, pesado. Ó, corrente, eu tenho dourada na minha árvore.
Tudo quanto é tipo de enfeite. Olha que lindo esse. Olha esse, Ed, que lindo. Não tem branco não? Desse deve ter, né? Esse aqui, mas tá muito grande também. Desse aqui, todo brilhoso. Eu acho que tem. Esse também tá pesado. E do outro lado ainda. Olha o trenó. Uhum. Enquanto essa vela é R$7,95, vou levar uma vermelha. Tá descascando já. Não faz mal não, vou levar mesmo assim. Vermelha. É a mais baratinha que tem essa. Não, essa tá melhor. Olha o sorvete, foi aqui que a gente comprou. Ó. Primeiro ano que a gente comprou a árvore. Aí o Ed escolheu esse. Foi. Olha, tem muito mais. Olha, batata frita, pizza. Olha aqui em cima, olha a pizza. Olha, cupcake, donut. Olha! Não, aqui embaixo, ó. Esse. Tô vendo. Oh, não tem nada. Isso! Aqui são os enfeites dourados. Olha, o Tannenzapfen também, que dá nas Tannenbaums, né? Que é a árvore de Natal. Esse mais escuro. Ah, Esse é, mais escuro. isso era, foi. Você escolheu. É, tem do outro lado ainda, a gente tem que ir pro outro lado. Ah, a gente tem esse, né, Ed? Botou na lareira esse Frohe Weihnachten, quer dizer Feliz Natal. Olha que lindo. Ah, a gente tem esse também. Que é um esqui. É. Ah, eu adoro esses enfeites de madeira também. Lá no Polo Norte tinha vários. A gente comprou esse aqui ano passado. R$18,95. Também não é barato não. E aqui, ó. Aqui. Ó, e aqui estão as lanternas, ó. A gente tem que escolher uma. Eu quero uma dessas pra botar do lado da lareira. Não é barato não. E ó, como tem vela também. Vixe, olha que alto ali. É. 10 Ó, metros. os enfeites brancos. Pronto, aqui, ó. Uma coisa. Mas não era esse não. O floco de neve. Olha essa flor O que a gente de neve. comprou era foi no Coop. Mas tá bonito esse também. R$6,50, bicho. Um enfeite. Ave Maria. Esse aqui já tá muito grande. Esse aqui é quanto? R$6,50 também. O enfeite é o biscoito de Natal, ó. R$5,20, bicho. Ah, esse aqui é a estrela, como tá bonita. R$5,20 também. Aqui é mais enfeite de madeira. Ó, mais Tannenzapfen, esse tá muito grande. Branco acho que não é bom, que suja logo, enche de poeira e tal. Eu também não medi pra ver exatamente o tamanho, mas acho que seria assim. Acho que assim já é muito grande. Essa já é muito grande. Vou usar assim. Não. Não bota o pé não, filho. Bota o pé não. Né? Mas é vidro. Pra botar a vela também. R$10,50. Não tá tão caro. Quebrado. Parece quebrado. É, não, mas não tá quebrado não. Hã? É só pra fazer o efeito. É, tá quebrado. Quebrou e depois botou um vidro. Gente, sério, é muito difícil ter maturidade nessa loja. Muito, muito difícil. Olha aqueles candlesticks, eu nem gosto, mas é tão bonito. Esse aqui também é de plástico. O que mais que temos aqui? Aqui pra montar mais decoração.
E hoje é sexta, o Bauhaus fica aberto até às 8. Olha o calendário do advento. Então não tem tanta gente. Melhor, não tem quase ninguém. Então tá bom, se você vier aqui dia de sábado é cheio. Olha só essa área aqui. Aqui que a gente comprou nossos enfeites da lareira, né, Ed? Só que eles, pelo jeito, eles têm uns novos. Hã? Olha que lindo! Hã? Huskies? Nossa, esse é o nosso. É, pronto, a gente tem esse. Eu quero esse. Meu filho, é assim não, Ed. Eu quero esse. É 99, é 100 francos. Mas tá lindo, olha. A gente não tem nem mais onde botar, Ed. Tanto enfeite, meu filho. Ai, que lindo. Tá lindo esse. Figgy pudding, oh bring us a figgy pudding, oh bring us a figgy pudding. Voltei. Hoje já é outro dia. Tô aqui com a sacola das coisas que a gente comprou lá no Bauhaus. E eu vou abrir, mostrar pra vocês o que a gente comprou. E aí aproveitar pra já colocar na decoração. Lanterna. Tadã! A lanterna que eu tava procurando tanto, encontrei. Tá aqui, ó. Comprei essa. Deixa eu botar mais longe, assim. Olha só que linda. E já botei a vela dentro. Porém, eu comprei um suporte de vela, que essas velas maiores não fica direito. Eu comprei um suporte que ainda tem que botar pra vela não ficar assim caindo. Eu vou mostrar pra vocês. Comprei essa daqui, foi 54, 55 francos. Aí pronto, só comprei uma. Aqui do lado ficava o negócio da lareira, né? Aí eu botei aqui no canto, ó. As ferramentas da lareira pra colocar, mexer na madeira e tal. Aí botei aqui nesse cantinho. Na verdade, aqui eu posso também usar como um lugar pra botar uma mesa de lado, né? Eu finalmente comprei a minha mesa de centro. Vou tirar esse puff daqui, mas ainda vai demorar um pouquinho pra chegar. Então depois eu mostro quando ela chegar. Acho que não vai estar mais no vlog, mas só chega em janeiro. Então pronto, tá aqui a lanterna. Depois eu mostro com calma a árvore pra vocês. Aqui tá as madeiras, né, que a gente comprou. Comprei 2 caixas dessa. E essas aqui pequenininha pra botar em cima, assim, pra fazer fogo na lareira. Porque qualquer dia desse eu acho que eu já vou fazer. Porque, ó, semana que vem já tem previsão de neve, vamos ter que acender a lareira. Ainda vou mostrar com calma pra vocês nossa árvore e a lareira do lado de lá. Mas as coisas que eu comprei no Bauhaus era pra colocar, fazer um negócio aqui desse lado, tá vendo? Aqui, né? Do lado de cá da lareira, quando a gente entra em casa, né? Entra por aqui, vai andando por aqui em direção à sala, a gente passa por aqui. Aí tem as costas da televisão, já até enfeitei a televisão. As costas da televisão é uma parte aqui daquele, né, da pedra de mármore aqui da lareira. Então eu sempre boto, né, esse abajur aqui tá até desligado. Um abajur, tem uma bomboniere aqui com alguns chocolates e tal. Isso aqui também é para colocar a vela no outono. E isso aqui também que eu, né, antes eu colocava as minhas velas aqui, nessa bandeja de madeira, ali naquela outra mesa, naquele outro móvel ali. Mas aí eu já arranjei mais ou menos aquele lado lá sem isso aqui, trouxe isso aqui pra cá. Acho que fica legal. Aí a única coisa que eu tinha pra botar era isso aqui, que eu acho que eu vou ter que até tirar, porque olha como é que tá. Derreteu todo, acho que não cabe mais nada. Talvez, e aqui também já caiu, ó, também não tá mais bonito. Isso aqui é do ano passado. Mas como não tinha nada, então eu vou tentar colocar, vou mostrar o que eu comprei e tentar já arrumar aqui. Já vou aproveitar para usar meu tripé novo que tá aqui, e o Simba aqui dormindo. Né, Simba? Oh, meu Deus. Bom, então eu tô com a sacola aqui, vou mostrar para vocês. Olha só, terminei comprando, vocês viram, né, que eu tava só procurando um negocinho para botar vela, eu terminei comprando esse aqui. Olha que lindo que é. Esse aqui realmente é mais tema de Natal mesmo, né? Então eu vou ter que tirar. Quando acabar o Natal, esse foi R$ 8,50.
Ó, aí bota uma vela aqui, aí quando fica iluminado de noite, quando tá de noite, né, e aí fica iluminado por causa da vela, aí fica aqui iluminado assim por dentro, acho que deve ficar bem bonito. Então, comprei isso, aí comprei aquela vela vermelha que eu falei, né, pra colocar na lanternona grande do lado da lareira. Aí o Ed escolheu pra colocar também no arranjo que a gente vai fazer, que eu falei ali, essa rena. Foi R$ 8,95, toda brilhosa. E aí, mais essa árvorezinha de Natal, foi R$ 13,50 também. Ela é toda de brilho dourada, ó que bonita. Aí também eu vou fazer assim, um arranjo assim, sabe? Acho que vai ficar bonito. Vocês vão me ajudar, vocês vão me ajudar. Aí comprei luzinhas pra botar. A minha intenção era botar em volta da televisão ali, ao invés de colocar aquela ornamentação vermelha que eu botei. Pode até deixar, mas eu queria colocar luzinhas, né? Então comprei essa daqui que funciona com bateria. Comprei mais uma velona grande. Essas velas são tão caras, minha gente. Essa daqui não tem nem preço. Mas, enfim, tá dizendo que ela queima durante 100 horas. Então, né, até acabar... Acho que eu devo ter o preço aqui na nota. Deixa eu ver. Church Candle, essa aqui. É vela de igreja, R$10,50. Aí eu queria comprar uma maior ainda. Aí comprei essa daqui. Tem que ser grande, né? Porque a lanterna é grande. Então, deixa aqui. Acho que vai dar pro inverno todo. Aí comprei, né, várias pilhas, porque tudo que tá funcionando ali na lareira com pilha. Então, comprei mais e só mais uma extensão. Então, foi isso. Então, como eu disse, né, o objetivo maior, assim, da gente ir no Bauhaus era pra comprar lenha. Que tá ali ainda. Esperando esfriar mais um pouquinho pra poder, né, acender a lareira. Mas vai ficar muito gostoso agora, eu já sei como acende. Pronto, gente, ó, vocês estão aí em cima. Então, vou colocar assim, ó, a árvore aqui, a rena aqui. Aí, o porta-vela, né? Bem bonitinho. Peguei uma vela pequena, boto aqui. Pode até ser uma vela maiorzinha. Boto aqui no meio. Pronto, só isso. Bem aqui em cima de onde tá o Simba. Né, Simba? Ó. Só isso aqui que eu queria fazer, só dar uma ajeitada. Isso aqui, por enquanto, vai ficar aqui. Eu vou resolver se eu me desfaço. Ó, tá vendo? Só isso. Aí tá aqui a vela. Quando tiver de noite, eu posso acender. E pronto. Então, vou aproveitar a deixa e mostrar logo como é que tá a nossa decoração. A decoração da nossa lareira. É a mesma decoração do ano passado. A gente não comprou nada novo que tá aqui. Acendi tudo pra mostrar pra vocês, apesar de ainda estar de dia, né? Fica mais bonito assim com o efeito. E a única coisa de novo é realmente o que eu coloquei ali agora, ali atrás. Aquela decoraçãozinha ali. O resto, tudo aqui, é tudo a mesma decoração do ano passado. Então, ano passado também teve vídeo mostrando a decoração da lareira. Então, vou mostrar bem rapidinho, porque tem gente que já conhece. Bom, essa, né, é a nossa lareira aqui na nossa sala. Deixa eu vir mais para trás, para quem, né, não conhece a sala. Tá aqui. Em breve vai ter a nova mesa de centro. Aí aqui tem a lareira. E eu gosto de decorar a lareira pro Natal. Então, é uma das primeiras coisas que eu comprei nos anos passados. Já aqui, né? Essa imitação de folhas de pinheiros. Então, tem dois, um em cima e um embaixo. Ano passado, na verdade, eu não usei. Mas no primeiro ano eu usei. E aí eu coloquei assim, na verdade a intenção era para tapar os fios que estão aqui embaixo. Mas esses fios já me incomodaram mais, agora eu não tô me incomodando muito não. Então botei mais para decorar aqui embaixo e aqui em cima. E aí tem essas luzinhas aqui, isso aqui também acende, esqueci de acender. Deixa eu acender para vocês verem, é tudo com pilha. Só tem uma coisa que não é com pilha, que é esse aqui. Esse aqui não funciona com pilha. Esse aqui a gente comprou há 2 anos atrás, que é o Igloo, né? Com os pinguins descendo. E aí ele tá ligado aqui embaixo na extensão. Então ele também fica só assim, ou se colocar pro outro lado aqui, ele toca música. Então, na verdade, o Ed pediu pra comprar esse aqui. É um dos favoritos dele. E, aí, ó,
Freie Weihnachten, que eu mostrei também, compramos lá no Bauhaus. Essas meias eu mandei fazer ano passado. Isso aqui é a aquisição do ano passado. Também mandei fazer na internet. Uma mamãe e o outro tá virado pra lá com o Ed. É bem bonito, mas tem um papelão aqui pra poder ficar bem direitinho, senão ela fica toda amarrotada. Ó, esse Papai Noel e esse gnomo também é lá do Bauhaus. Compramos também no primeiro ano. Aí eu coloquei aqui em cima, né, pra incrementar mais aqui esse arranjo. Isso aqui, que na verdade é uma coisa só, isso fica pendurado aqui, ó, e parece que é um arranjo. Estrelinha, pedaço de madeira, Tannenzapfer, né, que é pinha. Enfim, aqui em cima tem essa televisãozinha, que vocês já conhecem também, ela também toca música. É só aumentar aqui. Eu acho tão lindo. Aí quando desliga, né, aí apaga a luz e aí para de cair, de jogar essas coisinhas que parece neve. Então esse aqui também foi uma das primeiras coisas. Esse aqui eu não lembro se a gente comprou no Bauhaus ou no Hobby. Mas esse aqui a gente comprou no Bauhaus, né, vocês viram, ainda tem. Então, ó, tudo funcionando com pilha. A gente não liga sempre, não, assim, toda noite. Mas só tem essa época pra ligar. Se a gente não ligar agora, mas assim, toda noite também não, senão a pilha vai embora rapidinho. Agora, esse aqui a gente tem ligado bastante. Esse aqui é tão bonito, a gente comprou no Hobby ano passado, até nem tinha no Bauhaus. Aqui, eu conheci, na verdade, essas velas assim, quando a gente foi pra Lapônia, né, pra Finlândia, 3 anos atrás. Tem vídeo aqui no canal também, em 2019, lá na terra do Papai Noel. E aí, em todos os apartamentos, né, no hotel do Papai Noel que a gente ficou, na janela tinha isso aqui, que ficava sempre ligado, sempre aceso. Era tão bonito, né, porque anoitecia tão cedo, então 3 horas da tarde já estava escuro e ficava essas velas assim acesas na janela de cada apartamento, de cada quarto. Ficava muito lindo. Então, quando eu achei esse aqui, me remeteu a essa lembrança e eu comprei, ó, porque aqui também ainda tem casinha, Papai Noel, tudo assim, né? Branco, cinza. Achei muito bonitinho. Aí o Ed escolheu isso aqui também já faz tempo. Ó, a rena aqui, esqueci de mostrar, também lá do Bauhaus. Mas essa é cinza. Aqui pra esse lado é o presépio. Foi uma das primeiras coisas também que a gente comprou. O Ed que organizou esse ano, o Ed que montou. Colocou esse monte de pinça aqui, é tudo coisa que a gente comprou também. Aí eu comprei esse algodão aqui pra parecer que é neve aqui. Aí o Ed que colocou o Menino Jesus aqui, todo mundo. Os 3 Reis Magos. Essa árvore também a gente comprou lá no Bauhaus. Aí, essa aqui também a gente comprou ano passado. Esse aqui também parece uma vela, mas é uma vela artificial. Também tá ligado na pilha. E esse aqui também a bateria já tá acabando, ó. É uma árvorezinha. Esse aqui ficou aqui o ano inteiro, porque, né, não parece... Não é tão natalino, dá pra enganar e ficar só de decoração aqui. Então, eu deixei aqui o resto do ano. E acho que pronto. Acho que é isso. Esse ano ainda coloquei essa ornamentação aqui em volta da televisão, que eu não sabia o que fazer com isso. Mas aí comprei a luzinha, acho que eu vou colocar então ainda em volta aqui da TV. E pronto. Aí quando a gente vem de noite, assim, quando escurece, aí a gente fica assim, ó. Assistindo a decoração tão linda. Então, eu acho que é isso. Eu vou ficar aqui olhando mais um pouquinho, depois eu vou desligar tudo. Mas queria só mostrar a nossa ida lá ao Bauhaus, né? A decoração de Natal, que vocês pediram para ver nas lojas. E eu achei que a gente já ia ligar, acender a lareira agora nesse vídeo já. Mas hoje já passaram vários dias, então não tá tão frio. Deve estar, sei lá, uns 6 graus lá fora para acender a lareira demais. E tá de dia, né? De noite que esfria mais, que essa parede fica muito fria. Mas o aquecedor tá funcionando, sim. A gente acha que vai ligar assim mais quando tiver muito frio lá fora, mas pelo aconchego aqui. Mas pode deixar que eu mostre quando eu for fazer isso de novo. Tá certo? Então, muito obrigada por terem assistido mais esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curtam o vídeo, se inscrevam no canal quem ainda não for inscrito, tá certo? Muito obrigada, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!